Opa, fantástico, de volta, canal FIFA Trade Channel, FIFA 23 na área e Ultimate Team. Meu amigo, se você tá procurando trade para ganhar coins no seu Ultimate Team, achou o seu melhor e mais completo canal de trade gratuito para você. Somos quase 100 mil inscritos, falta você pra gente alcançar nos 100 mil, hein? Que tal se inscrever neste momento? Este é o seu melhor e mais completo canal de trade e eu vou te provar isso neste vídeo aqui. Vou te passar aqui, pessoal, três cartas fantásticas para você conseguir coins aqui hoje no seu Ultimate Team. Ó, então já vai se inscrevendo. Se você não gostar, depois você pode tirar a sua inscrição, mas eu garanto que você vai continuar inscrito aqui no nosso canal. Aproveita e deixa seu like também, é um clique só, você não vai perder nada, tá? Então vamos lá, vamos. Ó, pessoal, vem aqui, ó, qualidade, tá? Eu vou tentar ser o mais didático possível. Então você vem no mercado de transferências, jogadores, tá? Qualidade, qualidade, você vem, desce, pode descer, você vem nesse aqui, ó, perfeito? Fique de olho, beleza, OTW, vai. Você vem nesse carinha aqui, ó, e você vem, vai digitar aqui o seguinte, pessoal, ó, nós temos o Delight, então você vem no DEL, é este carinha aqui, ó, top demais, tá? Ó, esse carinha aqui, ele tá vendendo, lógico que quando você chegar no seu momento, eu não sei quando vocês estão pegando, estamos numa quarta-feira logo de manhã, por enquanto de manhã, tá? Então, ó, próximo das 11 horas, vamos ver aqui, ó, ó, 10h47 horário de Brasília, Brasil, perfeito? Então eu sei quando você tá pegando. Pegou essa dica? Pegou. Aí você vem aqui, pessoal, ó. Coloca aqui, ó, mais ou menos aqui próximo dos 25 mil coins. E vai fazendo o filtro, ó. Opa, não tem de 25, não tem de 26. Pessoal, vendendo aqui, neste momento, hoje, 28.500, tá? É o preço dele neste momento. Dá uma olhada aqui. Quanto mais próximo, atenção, quanto mais próximo ali, ó, dos 55 minutos... é o preço de venda, tá? Então, ó, opa, 28.500 aqui, 43. Demorou pra vender. Demorou quanto? Uns 18 minutinhos aqui. Mas, pessoal, ó, só tem mais essa daqui. O resto, ó, tá vendo, ó? Qual é o macete, pessoal? Venda entre 28 a 28.500, tá bom? É, eu vou falar pra vocês aqui, ó, que vocês conseguem encontrar muitas cartas abaixo de 20. O mínimo dela é 11, tá? No lance. Então, ó, você consegue por 15, por 19, o pessoal descartando no mercado, tá? Eu comprei a grande maioria entre 20 mil coins a 24 mil coins, tá? Aqui, ó, snipando, tá? Eu tentei pegar pelo menos um clipezinho de cada, tá? Das que eu vou te passar. Então, eu sempre provo aqui, ó, pra vocês verem. Aqui eu estourei de venda, eu já vou te mostrar. E os valores de venda que nós buscamos, tá? Aqui comprando 24 mil coins, 23.500, compramos aqui. Pessoal, no Snipe, você vai ver que vão aparecer várias aqui, 25 mil coins, 26, cara, tenta pegar uma diferença mínima aqui de 3 mil coins, vamos, mano, vamos, ó, tá travando aqui, ó. Ah, mano, dá licença, hein, mano, dá licença. Eu já volto lá, vamos tentar entrar aqui, ó, pra ver pelo menos as nossas vendas aqui. Ah, ó, mercadinho hoje tá... mercadinho, ó, não é possível, mano, vai tá instável justo agora? Não acredito. Ah, mano, olha só, deve ter caído aqui. Não é possível, mano, não é possível. Vamos tentar aqui mais uma pesquisa só pra gente ver. Eu acho que é isso, ó, tá instável neste momento, cara, eu não acredito. Eu já ia mostrar as vendas lá pra vocês e tal. Ah, ó, vamos ver se vai dar certo aqui, pessoal, voltou. Vamos ver aqui essa instabilidade se vai manter ou não, tá? Vamos ver aqui. Bom, acho que parece que voltou, foi algo normal aqui, vamos ver se voltou, tá? Ó, tem 43 vendas, dá uma olhada aqui, pessoal, comprando entre 20, 22, 24 mil coins, se liga, 29 venda, ó, 28, tá vendo, ó, sempre quebrado, esse eu lancei inteiro, mas, ó, geralmente eu busco quebrado, tá, preço, isso é técnica de venda, tá, pra soar barato lá no mercado, o cara bate o olho aqui, ó, sempre eu lanço algumas, tá, lógico que uma ou outra eu lanço inteiro, mas o ideal, sempre quebrar ela, tá, aqui eu chamo de 28 mil fake, tá, porque é 27.750,
50. Vocês vão ver o Coulibaly ali, ó. As duas primeiras cartas ali. É uma. Faz parte do trade de hoje também. Muito bom. Que eu sempre lanço quebrado. A gente já vai ver isso, tá? Então, ó, você vê aqui, pessoal, comprando a 26, 23.500, 20 mil coins, tá? Ó, 29, se liga, mano. Eu não lanço 30, tá? Porque ele não está 30, mas sempre tangenciando, ou seja, próximo dos 30. Então, 29, 28, 750. É bom que ela dá pra dar uma quebrada aqui, até legal, ó. 28.750, né? Então, ó, top demais. Olha como soa barato. E o cara, em vez de comprar no 29 mil, ele deu um lance de 28.750 para economizar o que? 250, cara, é que soa barato para ele, tá? Mas lógico que eu tinha lançado o que? Inteiro ali 29, mas quebrado no lance já tá top demais, tá? Então vale muito a pena você quebrar o preço de venda aqui, tá bom? Legal, pessoal, Coulibaly. Então é isso, nós mostramos para vocês. E essa carta aqui, pessoal, essa carta é legal, dá para você colocar como especial e tentar buscar de 30, porque ela tem especial lá de 30, 31, 32. E aí pode cair uma dessa daqui. Mas eu já vou na específica, que é essa carta aqui mesmo, cara. Ó, 39.750, ela tá vendendo a 40 mil coins, tá? Se você tiver coins para comprar, tem que fazer, porque vale muito a pena, tá? Então, The Light, a gente já sabe aqui, vendendo, tá? Ó, caíram duas aqui, você vai ficar ou aqui dentro, tá? Eu prefiro aqui, eu sugiro até e recomendo, logicamente, você ficar aqui por dentro e tentar snipar por aqui. Se você ficar lá por fora, pode ser que dê um banzinho aí temporário, né? O que é por fora? É por aqui, tá? Aí você vem, ó, 26, beleza. 27, 28, talvez caindo 25 aqui, 24 você vai comprar, tá? Eu sempre mantenho o próximo aqui, uma diferença de 2 a 3 mil coins. Nessa aqui eu recomendo uma diferença de 3 mil coins, tá? Só que aqui vai dar um banzinho temporário, você ficar muito tempo aqui. Lá dentro já demora um pouquinho mais. Então você já, primeiro, você acompanha as cartas, ó, pode ver que aquela outra já saiu, tinha aqui, de 40 e poucos, tá? Mantém aqui, eu não compre e vem, ó, tá? Estamos buscando aqui, pessoal, embora esteja no filtro lá de 28.500, é o preço de venda, mas estamos buscando cartas dessa daqui abaixo de 25, tá? Até uns 25.500 quebrado já para lançar por 28.500. Cara, vocês vão conseguir muitas coins só com essa carta aqui. Vocês viram as nossas vendas lá, beleza? Vamos no Coulibaly. Então você vem aqui, pessoal, ó, menções, tá? E aí você vem nele, ó, vamos lá, KOU, já era, ó lá, já achou, tá bom? Pesquisou, pessoal, ela está neste momento uns 40 mil coins, vamos dar uma olhada. Opa, ó, 37, isso aqui, pessoal, vocês vão encontrar muito abaixo de 35, é o que você vai comprar, tá? E tentar lançar por 40, quebra, né? 39.750, ela permite essa quebra, então vale muito a pena. Ah, lance aqui também, vocês não podem deixar de ver, tá? Vem, ó, mano, aí você vem aqui, ó, coloca aqui, ó, 35, traz para disputa, tá? Até 35.500. Se você vai trazer para disputa, você não vai dar ultimato aqui, tá? Porque senão você vai dar um lance só. Então puxa para baixo, ó. Pronto. 33.500. Vão tentar tirar seu lance? Podem tentar, tá? E aí você vai lá e vai dando disputa, vai disputando até seu limite. Qual é o seu limite? 35.500, tá? Tem gente que dá até uns 36 aí para vender depois 40, cara. Vamos tentar buscar um lucro maior. São cartas que saem abaixo aqui no Snipe mesmo, tá? No compre por 35. Então, ó, só aqui, pessoal, ó, tá? Você vai ver que vai encontrar aí abaixo de 35 até. E você vai conseguir comprar e vender, tá bem? Tá bem? Tá vendo que ainda tem um 37 aqui, ó? Não importa, tá? Demorou vender? Demorou. É o que vai valer a pena cair aqui e ficar de olho, porque é uma carta interessante que é bom ficar aqui, ó, que vai chamar atenção no mercado, o cara vai fazer pesquisa, vai. É uma carta à base de troca, tá? Ele vai dispensar no mercado, porque ela não tá saindo em pack, vai dispensar no mercado e vai pegar outra. Então ele vai dispensar o quanto mais barato possível para ele, para poder pegar as coins de volta lá que ele precisa e comprar outra carta. É onde a gente vai, ó, já vendeu agora, mas demorou o quê? Uns 3, 4 minutos, tá? Por isso é importante deixar as de 37, 38, tá? E aí, porque esse pessoal vai fazer a pesquisa, opa, agora tá 40, vai tentar lançar 39. Quanto mais barato, melhor para você, tá? Tentando buscar aqui um lucro com a do lance que nós demos nos 6 minutos. Ainda estamos com ela aproximadamente ali, né? É, pelo menos dá pra gente ver que tá. Deixa eu dar uma olhada lá no finalzão, né? Então, ó, ainda estamos com ela aqui.
vai trazer para disputa. No 1 minuto vão querer tirar, isso é disputa, tá? Eu não vou fazer isso porque a conta aqui é só para trade, tô passando para vocês, tá? Outra coisa, pessoal, pode subir aqui, ó. Vem aqui, ó. Caminho, esse daqui, ó, tá? É o Gnabry, tá? Aqui, pessoal, esse carinha aqui, ó, GNA. Cara, ele tava aqui mais ou... Ah, bom, vamos lá. Ele tava mais ou menos aqui, vamos ver aqui, ó, 24. Deixa eu dar uma olhada, 24. É isso mesmo, tá? 24 consegue vender. Aqui, pessoal, é 20. Tentar pegar uma diferença de 3, 2, 3 mil coins aqui, tá? Então aqui, ó, Gnabry, é ele mesmo ou não? É ele mesmo, ó. Então pegando nessa faixa aqui, pessoal, entre 19, 18, 17, 20, 20, 20, 500. Peguei 20, 500, uma diferença de 3 mil coins. Devo ter vendido 23, 500. Agora, ele tá 24, tá? Mas tenta ver lance aqui, pessoal, ó, tá vendo esse lance, ó, mano? Ah, mas vamos esperar cair um pouco, ó, o time lá, ó, 20 minutos, vamos esperar cair um pouco, tá? E aí a gente dá lance aqui. Pessoal, vendendo aqui 23.500, como tá 24.500 agora, 24 mil coins, venda fácil ali, tá bom? Ó, vamos fazer o seguinte, ó, vou até mostrar pra vocês aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, tá vendo, ó, Gnabry, tabelei. Sempre 19, 20, 20, 500 comprando, vendendo aqui, que é o preço dele, tá? Não tem muito erro não, pessoal. Dá pra você fazer fácil, tá? Ó, lembrete aí, gostou? Deixa sua inscrição aqui pra não perder, ó, tá? Seu like é importante. Meu WhatsApp tá na tela, primeira linha. E a terceira linha é o quê? O meu Instagram. Segue lá, pessoal, que eu tenho postado conteúdo atualizado do EA Sports FC 24, tá? Nova temporada chegando, vamos ficar por dentro, ó. Aqui são dicas que nós passamos anteriormente. Vídeo anterior, eu vou deixar link no final desse vídeo aqui pra você clicar, acessar lá. Valendo a pena ainda, tem que seguir lá, tá, pessoal, ó. Muito bom, já começou a vender aqui. Aqui, pessoal, ó, vendendo top demais, tá? Aqui dá, nós passamos para comprar quando tava 11 mil, 12 mil, aqui foi investimento. Já tá 24, 23, 30 mil coins, tem carta da seleção da semana vendendo aqui. Então vale muito a pena, tá? Aqui ainda vale a pena se dar lance. Você vence lance de 20 e 21, consegue vender até 24 aqui. Faz filtro lá primeiro, tá? Para ver se tá valendo a pena. Cartas do Barcelona vendendo a 2 mil coins, ainda tá valendo a pena, vale a pena, tá? Principalmente as ouro, aqui pagando 200, eu sempre lanço aqui 2000 e vende, pagando 200 no máximo, tá? Ah, e aqui foi os trades que nós fizemos lá, o trade que nós fizemos dos brasileiros, tá? Então todos foram 5 mil coins, todos vendidos, vale a pena ainda, façam, tá bom? Legal! Bom, pessoal, é isso, eu espero vocês aí no próximo vídeo. Vocês viram que deu super certo aqui. Tentem, que com certeza você vai ter um resultado satisfatório. Querem mais cartas, sigam lá no Instagram. Me adicionem no WhatsApp que eu mando pra vocês conteúdo complementar em PDF. Aqui é tudo 100% gratuito, não espere que eu vou cobrar de você alguma coisa que eu não cobro, tá? Então se vocês gostam de pagar grupo de trade e tal, não, aqui é tudo 100% gratuito. Inclusive nossos grupos aí deve estar lotado, mas é tudo 100% gratuito. Então a única coisa que você tem que fazer é o quê? Inscrever-se aqui no canal para não perder os próximos vídeos aqui do FIFA Trade Channel. Vou deixar o link para vocês então dos dois vídeos mais especiais aqui, se tem que clicar. Abraço. Opa, ó, valeu, obrigado por assistir o vídeo até aqui, pessoal, tá aparecendo aqui, ó, do ladinho, isso, aqui do lado, olha que bonito, hein? Mais dois vídeos pra vocês, espero que vocês possam clicar e assistir também, que são trade, hein? Vamos lá, vamos lucrar nesse YouTube, até o próximo vídeo.